O Tribunal de Contas dos Municípios promoveu em Goiânia o encerramento dos encontros regionais realizados este ano em Goiás. Ao todo, foram promovidos 6 eventos para qualificar os gestores públicos e melhorar as administrações nas cidades. O encerramento contou com a participação de diversas autoridades, palestras de personalidades nacionais e o lançamento do livro Processo de Contas no Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás. A publicação do TCM contribui para orientar contadores, advogados, membros do Judiciário e Ministério Público. A ministra do Superior Tribunal de Justiça, Laurita Vaz, proferiu a palestra Planejamento Estratégico Sustentável dos Órgãos da Administração Pública, Vereadores e Prefeitos Municipais, Priorização das Suas Ações. É preciso ouvir o que o povo clama e transformar esse clamor em diligências de seu atendimento. É preciso trabalhar com força e dedicação, buscando contribuir para a construção de uma sociedade justa, próspera e feliz. O advogado Luiz Cláudio Alemã falou sobre o processo eletrônico nos tribunais de contas. A tecnologia é mudança de cultura. Sim, nós precisamos mudar a cultura, nós precisamos conhecer, absorver e aplicar aquilo que é melhor para a nossa sociedade. O último a fazer a palestra foi o jornalista, advogado e professor Clóvis de Barros Filho, que abordou amor à vida e ao trabalho. O valor do trabalho está em servir, em proporcionar, em oferecer, em entregar, em fazer de todo o seu labor uma espécie de entrega visando a melhoria das pessoas, sejam elas quais forem, porque o público do servidor é o próximo do cristão. E o momento que o país vive é justamente esse momento, de estendermos as mãos e nos darmos também as mãos. Principalmente assim, com união, com esforço de cada um, nós certamente levaremos essa nação a dias melhores. E cada um tem que fazer a sua parte, cumprir o seu papel. Nós, enquanto controle externo, cumprir o nosso papel, que é não só punir o gestor, mas principalmente dar ao gestor o caminho para que ele possa atingir o bem comum que todos procuram, que é melhorar a vida do cidadão que vive na cidade. TCM, inovação a serviço da sociedade.